Apesar da tragédia, a empresa promete que o misterioso novo resort estará aberto ao público muito em breve. Outros destaques. Acabou a guerra em Yara. O presidente Anton Castilho anunciou que Clara Garcia, líder do grupo terrorista Libertad, foi morta por forças especiais do governo. E conforme a pandemia se estabelece pelo globo, o governo federal pode instituir outro período de confinamento nacional. Mas primeiro, que tal algo um pouquinho mais alegre?